Acho que a celebração é super importante. Simplicidade. Bons amigos. Tudo leva alegria. A gente deve se sentir. A gente está aqui, agora, nesse momento. Então acho que a busca é essa. Prazer, sou Clóvis Souza, sou CEO e fundador do Grupo Juliana Flores. Aos 10 anos, iniciei a minha história. Começo a trabalhar numa floricultura e, em 1990, eu tive a oportunidade de montar a minha loja. E assim nasceu a Juliana Flores. Em 2000, entramos no e-commerce, quando ninguém pensava em vender pela internet. Foi aí a grande virada da Juliana Flores. Hoje são mais de 800 mil pedidos por ano entregue em todo o Brasil. E tenho orgulho de dizer que a Juliana Flores é a maior empresa de vendas de flores e presentes da América Latina. Contamos com fornecedores de excelência e recebemos flores diariamente direto dos produtores. Nossa sede conta com uma equipe de mais de 200 profissionais, trabalhando constantemente para oferecer a melhor experiência de compra e entrega. Oferecemos mais de 10 mil SKUs e por isso sempre digo, vendemos até flores. Nosso marketplace nasceu em 2017, agregando mais opções de presentes. E juntos fazemos parte de momentos importantes na vida das pessoas. Além do e-commerce, é possível comprar através do nosso aplicativo, televenda, WhatsApp e também nas lojas físicas. Estamos constantemente em expansão. Oferecemos serviços como o clube de assinatura e soluções corporativas, com produtos e entregas personalizadas. E por toda essa história, ilustramos matérias e entrevistas nas mais diversas mídias e veículos por todo o Brasil, divulgando nossa história e planos para o futuro. E essa é a nossa história. Isso é só o começo de uma grande jornada. Acessou, comprou, chegou, sorriu, Juliana Flores. O assassinato de Moisés forçou todos os judeus a enterrarem a sua culpa na religiosidade, até os dias de hoje. Bom, não é à toa que o seu livro esteja vendendo tão bem. A fila de judeus querendo comprá-lo
para ter o prazer de rasgar página por página, deve ser interminável. E para acabar comigo também. Mas os judeus vão ter que esperar, porque o meu maior inimigo é a Igreja Católica Romana. De repente, uma explosão. Puf! O vazio se enche, eis que surge o espaço. O espaço se move, eis que surge o tempo. Dessa energia surgem átomos, dos átomos moléculas, das moléculas células, das células organismos. Acidentes modificam os genes, uns se adaptam, outros morrem. Eu me aproximo do espelho e me deparo com um organismo complexo.
to live. Oh, oh, oh.
Transformar vidas é o que a cultura faz de melhor. Por isso, Santander incentiva a história. Investe na música. Promove a arte. Porque com o apoio certo, todo mundo se transforma em protagonista. Até quem prefere estar na plateia. O que a gente pode fazer pela cultura hoje? Acesse santander.com.br/patrocínios. Santander. Sejam bem-vindos ao Teatro Santander. Por favor, localizem os seus lugares. A apresentação começará em 5 minutos. Enquanto vocês se acomodam, pedimos que prestem atenção nas orientações a seguir. Lembrem-se de colocar o celular no modo silencioso. É proibido fumar em todos os ambientes. O Teatro Santander atende todas as normas de acessibilidade e possui saídas de emergência sinalizadas. Em caso de emergência, sigam as instruções da equipe de segurança. Contamos com equipamentos de prevenção e combate a incêndio como sensores de fumaça, sprinklers, hidrantes e extintores. Agradecemos a sua presença e desejamos a todos um ótimo evento. Zurich Santander, seguradora oficial do Teatro Santander. A apresentação vai começar. O Teatro Santander deseja a todos um ótimo espetáculo. Senhoras e senhores, bem-vindos ao Teatro Santander para a 10ª edição do Prêmio Bibi Ferreira. Convidamos ao palco o idealizador do prêmio, Marlos Silva. Ui! Boa noite. Muito trânsito hoje, né? A culpa não é nossa. Damos as boas-vindas ao 10º prêmio Bibi Ferreira. Chegamos aos 2 dígitos. Eu vou olhar para esse aqui porque eu sou um pouco cegueta e não lembro tudo que eu falei. Chegamos em alto estilo. Esse será o maior prêmio Bibi Ferreira de todos os tempos. Para chegarmos à noite de hoje, foram acompanhados 61 espetáculos. 30 musicais e 31 peças, um número recorde. O prêmio está, a cada ano, maior, e os convites para a cerimônia, cada vez mais restritos. Eu sei. Estar aqui no teatro, na noite de hoje, é ter o seu trabalho reconhecido entre mais de 3 mil profissionais. Precisaríamos de 3 teatros Santander para acomodar a todos. Então, se você está aqui, já é uma glória. Parabéns pela indicação e pela participação. A todos. A noite de hoje mostra que a pandemia ficou para trás e o nosso mercado está aquecido. As produções estão a todo vapor. Aumentaram o número de produtores, artistas, técnicos e patrocinadores também. Sim, vamos agradecer os patrocinadores? Isso mostra a força do teatro na cidade de São Paulo. A retomada na cena teatral na cidade já é realidade. Agora nos resta, como membros dessa comunidade, nos atentarmos e entendermos que somos um único segmento, o teatro. E o que impacta um de nós, impacta a todos. Que o sucesso de um é, sim, o sucesso de todos. O público não vai 365 dias do ano num único espetáculo, nem 54 semanas em um único teatro. Então, quando nós pensarmos em promover o teatro, quanto mais pensarmos, mais iremos promover a todos nós. Não somos o povo da guerra, somos o povo do amor, o povo do trabalho. Quando uma produção faz sucesso, ela encanta o público passa a gostar mais de teatro e não de um espetáculo. Então, o nosso objetivo tem de ser o de encantar o público, provocar, instigar. Esse tem que ser o nosso objetivo, pensarmos em comunidade. Antes de iniciarmos a nossa cerimônia, eu gostaria de agradecer a todos que se dedicaram de alguma forma para que a noite de hoje acontecesse. Artistas, técnicos, produtores e, é claro, o público,
que é a nossa razão de existir. Ou como dizia Yakov Hillel, nós fazemos 50% do espetáculo, os outros 50% é o público quem faz. Então nós dependemos do público. Muito obrigado, público. Agradeço ao Santander por mais um ano acreditar, patrocinar e tornar nossa cerimônia possível. Aqui eu agradeço a Bibiana Berg, em nome de toda a equipe do Santander, por acreditarem no prêmio e na sua importância para a cena teatral. Muito obrigado, Bibiana. E isso só pode ser feito graças à Lei de Incentivo à Cultura, a Lei Federal, a Lei Rouanet. E a gente tem que agradecer que o Ministério da Cultura está presente. Agradeço também ao Teatro Santander por mais um ano nos receber e ser essa casa maravilhosa que nos oferece toda a estrutura e possibilidades para realizarmos a nossa cerimônia. Aí aqui eu agradeço pessoalmente ao Marcelo Demetrios, em nome de toda a equipe do Teatro Santander, por essa parceria que eu tenho certeza absoluta que vai ser muito longa. Gostaria de agradecer à secretária de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo, Marília Marton, que está aqui presente, e à secretária de Cultura da cidade de São Paulo, a Aline Torres, não apenas pela presença das duas, mas pelo apoio constante através dos programas de incentivo e os editais que tornaram possíveis a realização de vários dos projetos que hoje concorrem nessa noite. Então, é sempre importante nós pensarmos no segmento federal, estadual, municipal, as possibilidades que os editais e os programas de incentivo nos fornecem para também trabalhar. É importante, sim, também a gente pensar em melhorias, mas o importante é nós construirmos olhando para frente e não destruir para depois avançar. Editais e programas de incentivo ao teatro são sempre bem-vindos e importantes para a nossa comunidade. Então, nós aqui estamos de braços abertos para colaborar, de olhos atentos para cobrar. Então, nos usem como fonte de construção de políticas culturais fortes para todos. O que nós queremos é construir uma cena teatral e cultural mais forte. Então, por favor, secretárias, nos usem. Agradeço também aos nossos parceiros, em especial Ricardo Sacramento, da Play Audiovisual, Ronaldo Passarelli, da RP Lighting, ao Gabi, da Gabisson, e a Cacau, da LC, por mais um ano estarem aqui juntos, fazendo com que essa cerimônia seja linda e com a melhor estrutura possível de projeção, som, luz e cenografia. O que nós temos aqui hoje à disposição e o que vocês vão ver é o que há de melhor no mercado. Então, amigos produtores, aproveitem para apreciarem os materiais que vocês vão ver em cena, porque é o que tem de melhor no mercado. Antes de nós seguirmos com os agradecimentos, eu gostaria de compartilhar com vocês algumas informações e novidades que a cerimônia desse ano traz. Desde o início das nossas atividades do prêmio, nós nunca escondemos que nós emulávamos o prêmio Tony. Nós fomos à cerimônia do Tony, trocamos informações com a organização do Tony, isso em 2012, 2013, e em 2019, nós deixamos de ser um prêmio exclusivamente de teatro musical e construímos a ponte e trouxemos o teatro de prosa também para a cerimônia. E nesse décimo ano, nós implementamos um novo sistema de votação. A partir desse ano, nós passamos a contar com uma comissão de indicação, que vocês já conhecem, é claro, mas que eu gostaria de convidar aqui para o palco para apresentar, que eu gostaria que vocês conhecessem. Então, eu gostaria de convidar os nossos jurados, por favor, cadê os nossos jurados, que eles entrem aqui no palco para que vocês possam conhecer a todos eles. Jamil Dias, Gisele Belô, Miguel Arcanjo, Charles Dalla, Ferdinando Martins, Zé Carlos de Andrade, Rogério Matias. Nós temos duas juradas que hoje não puderam vir, infelizmente, por questões de saúde, que é a Cristina Trevisan e a Edna Ligieri, que também fazem parte desse corpo de jurado. Gostaria de agradecer a vocês pela dedicação de assistirem 60 espetáculos, é mais de um espetáculo por semana. Então, é muita coisa. Então, muito obrigado a vocês todos. Então, qualquer reclamação também é com eles, tá? A partir desse ano, eu vou agradecer vocês, não vou deixar vocês aqui. Se vocês quiserem se retirar, eu vou retirar, podem sair. Obrigado. A partir desse ano, então, nós resolvemos implementar um desejo que já vinha desde o primeiro ano. Os indicados em cada categoria também passaram
a ter poder de decisão na escolha dos premiados nas categorias de teatro musical. Dessa forma, nós pretendemos ter uma participação mais forte da comunidade na escolha dos premiados. Então, o que acontece é que cada premiado também vota na sua categoria e na sua área de atuação, além de votar nas categorias de melhor musical brasileiro e direção, e todas as categorias de atuação. Além disso, temos uma novidade que vocês já devem ter percebido, que é uma categoria nova de melhor musical off. Ih, eu não gostou, que bom. Que também é um desejo, como vocês podem ver, da comunidade que nós tivéssemos essa categoria. Gostaria de dar as boas-vindas a Karen Rios, que assume nesse ano a posição de mestre de cerimônias ao lado de Miguel Falabella. Ah, bom, pensei que vocês não iam gritar para o Miguel também, ele ia ficar muito chateado. Eu queria também aproveitar para agradecer a Alessandra Maestrini pelas 9 edições que ela se dedicou tão bravamente na função e que agora é assumida pela Karen Rios também, brilhantemente, lindamente, como vocês vão ver daqui a pouco. Agradeço a Juliana Flores, Busca Vida, por estarem há mais de 6 anos juntos na construção do prêmio e dar as boas-vindas ao Hotel Berrini Transamérica, à Voz em Cena, Open Arts e à Márcia Paiva Produções. Antes de finalizar e deixar vocês se divertirem, eu tenho recados importantes. O prêmio chegou aqui aos 10 anos e muitos de vocês aqui são pais. E vocês sabem que um dia a gente tem ali um nenenzinho lindo, cheiroso, quietinho no bebê conforto e, de repente, ele chega numa idade que ele já começa a ter opiniões próprias, começa a questionar tudo, né? Pois bem, nós chegamos nessa idade. Todo ano eu falo isso, mas vocês nunca me ouvem. Então, a gente, a partir de agora, vai mudar, e eu tenho um recado aos indicados. Por favor, se atentem aos 30 segundos aqui no palco, na hora de receberem o seu prêmio. Nós preparamos aqui nos bastidores, mais um ano, um espaço para todos vocês agradecerem sem limite de tempo. Sendo assim, os 30 segundos nós vamos respeitar, combinado. Com 30 segundos nós vamos começar a tocar uma canção para vocês perceberem que vocês ultrapassaram os 30 segundos, e aos 40 segundos nós vamos cortar o seu microfone. Então, por favor, em respeito a todos que estão extremamente ansiosos para subirem para o 033 Rooftop para comemorar a pós do prêmio, se atentem aos 30 segundos. E já que eu mencionei que sim, ao término da cerimônia, teremos sim uma confraternização, estão todos convidados a participarem da festa no Rooftop, no 033, é só pegar o elevador aqui, subir, não precisa pegar carro, nada, é só curtir e se divertir. E é importante mencionar que essa festa só pode ser realizada porque nós contamos com parceiros fabulosos, como 033 Rooftop, Mário Azevedo, Gastronomia, Catupiry, Coca-Cola, Gabisson, Gin Flowers, Juliana Flores, LC Cenografia, Márcia Paiva Produções, Play Audiovisual, RP Light e a Sodier. Agora sim, para finalizar a nossa cerimônia, eu gostaria de revelar algo que nós estávamos guardando e que agora chegou o momento de revelar. Chegamos na 10ª edição. E isso merece uma comemoração em grande estilo. E para que isso fique registrado, eu gostaria de apresentar para vocês a nova estrela da noite, a nova estatueta do Prêmio Bibi Ferreira. A partir desse ano, os premiados vão levar para casa essa linda estatueta da Dona Bibi, para que eles nunca se esqueçam que, ao ser premiado, eles estão carregando o legado de Bibi Ferreira. E, para encerrar o meu discurso, que já foi muito longo, mas eu sei que vocês estão ansiosos pela cerimônia, e tem gente chegando ainda do trânsito, então deu para todo mundo chegar, eu queria encerrar com algumas palavras de Daniel Munduruku, que disse no seu manifesto: a natureza nos ensina o quanto o coletivo é mais forte que o solitário, que juntos sobrevivemos de modo mais saudável e verdadeiro. A natureza nos aponta e conta que os melhores caminhos são os que já foram pisados muitas vezes, que atalhos
são importantes. Quando os caminhos estão interditados, que é preciso estar de olhos abertos e atentos para escolhermos o melhor momento de colocarmos o dom a serviço da coletividade. Que é preciso não ter pressa, mas agir com tranquilidade, paz e perseverança. E não se esquecer, o mérito é individual. Não é individual. Não é. Não é, não é, não é. Não é individual. O que atinge um único fio, atinge a teia inteira. Boa noite, boa sorte a todos os indicados. Muito obrigado e aproveitem a cerimônia. Agora, senhoras e senhores, vamos receber nossos mestres de cerimônia, Karen Rios e Miguel Falabella. Boa noite. Muito boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao Prêmio Bibi Ferreira. Este ano, uma edição especial. 10 anos desse prêmio tão querido, portanto, é o nosso jubileu da alegria. Então, é jubileu, Miguel? Sério mesmo? Ué. Olha, meu amor, você sabe que eu te amo do fundo do meu coração. E longe de mim questionar todo o seu conhecimento. Mas jubileu não é quando a gente comemora 25 anos de alguma coisa? Então, para o jubileu, um jubileu de verdade, ainda faltam 15, Miguel. Mas do jeito que o planeta vai, eu acho que a gente não dura mais 15 anos aqui. Enfim, nosso prêmio, nossas regras. O prêmio é nosso, ninguém tasca, eu quero que seja jubileu, vai ser jubileu. Acho justo. É. Quem sou eu para falar alguma coisa? Acho digno. Mas já que estamos falando de um jubileu de 10 anos, como é que seria o nosso jubileu? Fala para mim. Porque, assim, quando a gente comemora um jubileu de 25 anos, por exemplo, é um jubileu de prata. 50 anos, jubileu de ouro. A gente segue a tradição normal? Normal? Você acha que tem alguém normal aqui dentro hoje? Não, Miguel, eu quero dizer, tipo assim, numa celebração de casamento, as bodas, quando as pessoas fazem 10 anos de casamento, são bodas de estanho. Bodas de estanho? Uhum. Eu acho o seguinte, se a pessoa consegue ficar 10 anos casada, merecia ser bodas de titânio. E te digo mais, ainda levava um Bibi Ferreira de quebra. Bibi Ferreira, teatro musical de quê? De teatro conjugal, no caso, né? Tem que ser uma, né, coisa com brilho. Bodas de quê? Bodas de... Cristais Swarovski. Não, esses já ficaram todos com a Cláudia Raia. Eu imagino. Bodas de... De Strass. Strass é bom, mas uhum, o orçamento está enxuto e o método Strass na 25 está pela hora da morte. Oh, então, nos resta uma lantejola, né, Miguel? Pelo lantejola não é mal. Um jubileu de lantejola. Só que lantejola é uma palavra muito longa, não cabe na métrica de música alguma. Paetê! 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 Ah. É um jubileu de paetê perfeito. Senhoras e senhores, bem-vindos ao jubileu de paetê! Complicado de rimar. Pro jubileu de prata, não sei se vou tentar, se ainda falta uma cota pra chegar. Se a gente quer mesmo jubilar, tem que ser pra brilhar e chamar atenção. Já virou tradição. Uma década não é pouco tempo, não. Não, não, não. Diamante fica ainda mais distante. Eu não acho que a gente fique até lá. O jubileu de paetê vai ser o nosso dendê pra pimentar a premiação. Já jubilou o jubileu. Quem viveu, viveu, levou no coração. Já jubilou o jubileu. Quem viveu, viveu, levou no coração. Levanta minha gente, que a arte é resistente, é sem precedente um jubileu assim.
10 anos se passaram, fantasias se rasgaram, mas o nosso carnaval não vai ter fim. Agora vamos receber a atriz Thaís Pisa e o premiado a melhor ator coadjuvante em peça de teatro em 2022, Luiz Guilherme. Boa noite, Teatro Santander. Boa noite a todos. Os papéis coadjuvantes têm importante ação dentro do arco dramatúrgico. São através deles... que a dificuldade... Melhor ator coadjuvante em peça de teatro. Tudo bom? Ok. Okay. Tudo bem. Soltaram o off na hora errada. Vamos Enfim, vou continuar. Decorei, vamos claro. Lá. Importante ação dentro do arco dramatúrgico. São através deles que a dificuldade ou o apoio da jornada do protagonista acontece. E nós, como coadjuvantes de Miguel Falabella e Karen Rios, com muita honra, desejamos que vocês... percebam que foi através do trabalho desses artistas, dos coadjuvantes, que conseguimos reagir e emergir em experiências teatrais potentes e inesquecíveis. Vamos conhecer os indicados a melhor ator coadjuvante em peça de teatro. Melhor ator coadjuvante em peça de teatro. André Torquato, A Herança. Fernando Pavão, Mary Stuart. Leandro Lima, Gaslight, Uma Relação Tóxica. Maurício de Barros, Veraneio.
Rafael Primo, A Herança. Você ou eu? Pode falar, eu deixo. Os dois juntos? Então vamos lá. O melhor ator coadjuvante em peça de teatro, Fernando Pavão, Mary Stuart. Dali Filhote. Agora eu falo? Não, não, ele tem que esperar ele subir. Ah, espera ele subir. Ah. Fala, vai, fala. Que honra receber do meu pai de tantos trabalhos, Luiz Guilherme. Meu filhote, lindo, parabéns, Pavão. Bom, gente, o primeiro a gente nunca esquece, né? Obrigado. Obrigado, Virgínia, Nelson, meus Mary Stuarts, minha corte. Beijo pra vocês. E viva o teatro! Obrigado! Sou eu? Você. Agora sou eu. Vamos conhecer agora as indicadas à melhor atriz coadjuvante em peças de teatro. Melhor atriz coadjuvante em peça de teatro. Débora Evelyn, Três Mulheres Altas. Kéfera Buchmann, Gaslight, Uma Relação Tóxica. Miriam Meller, A Herança. Neuza Maria Faro, Gaslight, Uma Relação Tóxica. Renata Hitt, Ponto a Ponto. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Miriam Meller, A Herança! Diante de todas as manifestações e de todas as atrizes maravilhosas que estão aqui. E eu quero dizer, eu quero agradecer a todos os meus meninos da herança. E quero agradecer ao prêmio Bibi Ferreira, as pessoas. E quero dizer uma frase da herança. Que a vida é precária, cheia de dor, mas também de possibilidades. Uhul! Uma curiosidade. Conseguimos falar o nome de Fernando Pavão com o melhor ator coadjuvante. E agora da minha mãe, Miriam Meller, e da minha mulher, que também foi minha mulher, Miriam Meller, como atriz. Que delícia. Você tá bem hoje, né? Oxi! Bom, os indicados a melhor ator coadjuvante em musicais são... Melhor ator coadjuvante em musicais. André Torquato, West Side Story. Cláudio Lins, Bonnie e Clyde. George Salma, Alguma Coisa Podre. Marco França, O Bem-Amado Musicado. Tiago Abravanel, Anastácia, O Musical. Sou eu? Ah. E o prêmio Bibi Ferreira vai para...
Jorge Salma, alguma coisa podre! E tudo isso junto é música! Obrigado, meu Deus. Vou rapidinho aqui. Agradecer ao Prêmio Bibi Ferreira pela indicação, que já é uma alegria e ganhar uma honra, principalmente por estar concorrendo com artistas tão talentosos que eu tenho tanta admiração. Agradecer ao nosso diretor, Gustavo Bachelon, que me deu essa oportunidade, confiou em mim, muita generosidade. Agradecer a Renata Borges, Thiago Hoffmann, a equipe técnica maravilhosa, Thiago Gimenez, mestre dos mestres, Alonso Barros. Agradecer Marcos Veras, Léo, Wendel, Laila, Bel e todo o ensemble, essa palavra linda que eu aprendi. E dizer, agradecer meu amor Tati Lopes e dizer que o teatro não morre porque ele nasce todo dia. Viva o teatro! Viva o teatro brasileiro! Obrigado! Vamos conhecer as indicadas à melhor atriz coadjuvante em musicais. Vamos lá. Melhor atriz coadjuvante em musicais. Bel Lima, Alguma Coisa Podre. Carol Costa, Anastácia, O Musical. Letícia Soares, Marrom, O Musical. Liane Maia, Além do Ar, um musical inspirado em Santos Dumont. Luciana Ramanzini, O Pequeno Príncipe, O Musical. É com muita alegria que eu anuncio que a melhor atriz coadjuvante em musicais é Bel Lima! Alguma coisa podre! E tudo isso junto é música! Como é que fala agora, gente? Vocês todos falando tão bem, eu acho que eu não vou nem conseguir. Mas no banho, quando eu ensaiei, foi ótimo, tá? Ai, eu preciso agradecer a Barro, a Touché, pela realização desse projeto e por terem juntado, assim, pessoas tão profissionais quanto gente fina. Eu preciso agradecer também o prêmio, os jurados, tudo errado, a ordem. Ai, não era nada disso que eu tinha pensado. Eu preciso agradecer a todo mundo dos bastidores, assim, era um alto astral bizarro. Ai, já acabou? Ai, bom, todo mundo, obrigada! De volta ao palco, Miguel Falabella. Bom, esse pra mim... é um momento que justifica todos os meus anos apresentando o Bibi Ferreira. Momento de profunda emoção, o nosso prêmio de honra essa noite. Eu a conheci, não vou dizer há quantos anos atrás, porque não fica nem elegante, mas eu tive a honra, na minha primeira telenovela, escrever para ela. Eu tive a honra de dirigi-la no teatro. Eu tive a honra e o privilégio... desculpe, é porque é muito de conviver com essa mulher extraordinária. Os monarcas ingleses costumam dar o título de Dame and Sir para os atores que se distinguem na carreira. Nós não temos essas honrarias, mas nos nossos corações nós sabemos quem são as nossas dames e os nossos sirs. Senhoras e senhores, o prêmio de honra deste ano é para Dame Laura Cardoso.
Obrigada, muito obrigada. Eu sempre acho que não mereço tanto, mas obrigada a vocês. Esse prêmio é uma felicidade para mim. Vai fazer parte da minha coleção. Vamos receber de volta no palco nossa mestre de cerimônia, Karen Rios. A cidade de Nova York é marcada pela rivalidade entre duas gangues, os Jets e os Sharks. Gostei. No meio desta guerra, o amor mostra toda a sua potência e força para mudar o mundo. E que a solução para essa guerra é somente o amor. Vamos receber os indicados, a melhor atriz, Júlia, querida amada, e o indicado, a melhor ator, Beto Sargentelli, apresentando o indicado, a melhor musical, West Side Story. A palavra mais linda que eu ouvi, Maria. Maria, Maria, Maria. Como flor a palavra brotou e eu nem senti. Maria, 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 Maria. Eu tô vendo você. Me veja. Eu quero seus olhos só para os meus olhos. De mais ninguém. Mais ninguém, a ninguém entregarei meus olhos. Outra luz vai brilhar quando a luz dos olhos seus encontrar os meus sempre. É no mar. Thank you.
Antônio vem de quê? Antônio. Te quero, Antônio. Te quero, Maria. Boa noite, amor. E sonha que o amor encontrou. As boas-vindas à atriz premiada em 2018, melhor atriz de musical, Amanda Acosta. E ao indicado a melhor ator em musicais, Marcos Veras. Ai, acabei de falar pra Fernanda, mole, pra Amanda, pra me ajudar aqui. Que eu tô um pouco nervoso, é fada. Vocês perceberam, né? Ele até errou meu nome. Mas enfim. Bom, gente, é uma alegria estar aqui, celebrando o teatro e os fazedores de teatro. E muito amor, que seja uma noite de muito amor. E olha, não importa se o personagem é uma raposa, um vidente atrapalhado, um vulcão. Vulcão, quem é que tá interpreta certo? Vulcão no teatro? Eu li certo, é vulcão mesmo, né? É vulcão. Tá, é que eu nunca vi alguém... Melhor vulcão, vai vulcão, para. Vulcão, tá. É isso mesmo, vulcão ou simples amante. Os figurinos são parte essencial de um espetáculo, com detalhes que transmitem informações essenciais sobre os personagens. Seja pelas cores, pelo tipo de tecido ou pelo corte utilizado. Então, vamos conhecer os indicados a melhor figurino em musicais. Melhor figurino em musicais. Fábio Namatame, Alguma Coisa Podre. Teodoro Cochrane, Was, O Musical. Teodoro Cochrane, O Pequeno Príncipe, O Musical. Ai, eu tô nervosa aqui, olha só. E o prêmio vai para... Prêmio Bibi Ferreira vai para... Teodoro Cochrane, Pequeno Príncipe, O Musical. Gente, eu tinha certeza que o Namatame ia ganhar de novo. Ganhei, tá, Namatame? Queria agradecer o prêmio Bibi Ferreira, queria agradecer Renata Alvim, queria agradecer Sheila Drizzo, queria agradecer Andréia e Lio, meus braços direito e esquerdo, e todo mundo... Gente, não dá pra fazer sozinho algo tão grandioso como é teatro musical. E eu devo a um monte de gente, equipe, costureiras. Marlene, pelo amor de Deus, eu te amo. Sem você, eu não conseguiria fazer essas coisas. Bruno, eu não conseguiria fazer o vulcão, eu não conseguiria fazer a rosa. Obrigado, gente. Boa noite. Muito bem, então agora vamos conhecer os indicados a melhor figurino em peça de teatro. Melhor figurino em peça de teatro. Karen Brustolin, Gaslight, Uma Relação Tóxica. Karen Brustolin, Don Quixote. Tiago Ribeiro, Três Mulheres Altas. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Karen Brustolin! Gaslight, Uma Relação Tóxica! Uhul!
muito nervosa mesmo, mesmo. Esse projeto é um projeto que eu entrei no 45 segundos do último tempo, assim, do segundo tempo. Estou muito nervosa. Eu só quero agradecer ao prêmio Bibi Ferreira pela indicação, a esse elenco, essa equipe maravilhosa de Gaslight, ao nosso mestre Jô Soares, por esse espetáculo e por uma oportunidade. Infelizmente, eu entrei nesse espetáculo uma semana depois da nossa perda, né, do Jô Soares ter partido, mas eu quero dedicar esse prêmio a duas pessoas incríveis, resilientes, e esse espetáculo é todo deles, Priscila Prade e Giovanni Tosi. Vocês são o Gaslight. E teatro é coletivo. Essa peça foi feita... Ah, tchau! Tá funcionando, Marlos. Viva Jô Soares! Viva Jô Soares! Viva Jô Soares! Viva! Assim que entramos em um teatro, ou no primeiro momento que a cortina se abre, a primeira coisa que nos é revelada em um espetáculo de teatro é o cenário. E é aí que a história se passa. E os indicados à melhor cenografia em musical são... Musicais, melhor gente. Melhor cenografia em musicais. César Costa e Zé Henrique de Paula. Once, o musical. Duda Arruc, Alguma Coisa Podre. Uhul! Rogério Falcão, O Pequeno Príncipe, o musical. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Duda Arruc, Alguma Coisa Podre. Alguma Coisa Podre. Vem, Duda. Uhul! Estou muito feliz de ter ganho esse prêmio nesse cenário lindo do Bibi Ferreira. Então, eu queria agradecer ao prêmio, queria agradecer ao Gustavo Bachelon, diretor, e ao Thiago Hoffman, que me convidaram e confiaram em mim. Queria agradecer ao Teatro Porto Seguro, que super me acolheu e foi incrível. A minha assistente, Liara, que está aqui na plateia, que é meu braço direito, minha guerreira. Enfim, tantas pessoas, e dizer assim que, para mim, cada vez mais, fazer cenografia, o que eu acho mais incrível é o processo do trabalho. Ih, acabou. Então, mais amor, mais diálogo, mais respeito e tolerância. Viva! É bom que tem 10 segundos ainda para dar aquela... né? E os indicados à melhor cenografia em peça de teatro são... Melhor cenografia em peça de teatro. Bia Junqueira, Fricções. Marco Lima, Gaslight, Uma Relação Tóxica. Marisa Bentivenha, Mary Stuart. Muito bem, e o prêmio Bibi Ferreira vai para... A gente vai para um rápido intervalo e a gente... Marco Lima, Gaslight, Uma Relação Tóxica. Eu vou ser bem rapidinha. O Marco não pôde vir hoje, porque está, obviamente, envolvido num outro projeto que ele estreia amanhã. E eu só posso agradecer a ele e como a minha equipe toda, porque, assim,
Nessa peça, a gente só teve parceiros. A gente fez de uma forma muito difícil, sem patrocínio, e se não fossem as relações afetivas, ela não teria acontecido. Então, agradeço por ele e agradeço a vocês todos pelo carinho e por estarem sempre perto e próximos do teatro. Muito obrigada. De volta ao palco, Miguel Falabella. A história de dois irmãos, Nick e Nigel, do Rego Solto, autores de peças teatrais que enfrentam uma competição desleal com o astro da época, William Shakespeare, cujas obras são as mais queridinhas do público. Vamos receber a indicada melhor atriz coadjuvante, Bel Lima, premiada Bel Lima, Léo Bahia e o elenco do indicado do melhor musical, Alguma Coisa Podre. Porsche? Nigel, você conseguiu vir. Eu tive que sair pela janela, mas acho que ninguém me viu. Você tem certeza que quer fazer isso? Tenho. Porque você não precisa se você não quiser, tá bom? Não. Eu quero. Eu só tô nervosa. Eu ganhei um Bibi Ferreira. Parabéns. Eu também tô. Você acha que aqui tá bom? Uhum. Ah, tá. Ode à Porsche, de Nigel do Rego Solto. Tal como estrela costurada ao sol, quisera Deus que ardêssemos num sonho, um eterno opa, farol. Opa, opa. Vai mais devagar. Ai, desculpa, que eu tô meio nervoso. Tal como estrela costurada ao sol, quisera Deus que ardêssemos num só. Meu Deus. Em um eterno farol, atado ao mar por invencível nó. Uhum. Astrônomos, cessai vossa invasão. Uhum. Tirai da treva todo o amor que houver. Continua. Se a lei dos homens para nós diz não. Não para, não para. A lei para. Dos deuses diz que bem nos quer. Vai. Então rufai meu coração tambor, fazer cantar as cordas desse amor. Oh! Aí eu terminei rápido demais. Pulei direto pro último verso. Tá tudo bem. Acontece, né? Mas foi ótimo. Você acha que você consegue me escrever outro? Eu não consigo duas seguidas. Sabe o que eu acho, Nigel? Eu acho que é isso que você tinha que escrever, sabe? Palavras sinceras. É, eu sei. Aquela coisa de omelete não me parece muito certa. Então não escreve. Escreve o que vem do seu coração. Eu tenho certeza que vai impactar os outros que nem impactou a mim. Vai impactar seu pai? Fazê-lo mudar de ideia? Ele não aprova a gente. É. Seu irmão também não. Isso nos torna bandidos. Amantes secretos. Bandidos. Amantes bandidos. Verdades secretas. Não. Acho que esse não. Amantes secretos! Espera! Alguma coisa não está certa. Nós dois sabemos como essa história termina. Comigo tomando veneno e você com um punhal no coração. Não, talvez isso não seja assim obrigatório, né? Talvez a gente consiga escrever uma história diferente. Eu tô cansada dessa história feia, que todo amor um dia há de se acabar. E de famílias que se odeiam, tá cheia! Não é assim que a gente veio pra provar. Tudo bem que pode dar trabalho, tem muita gente aí que quer nos separar, mas todos vão pra casa do caralho, pois o amor sempre vai vencer. E eu já sei, vão dizer: não, não, ai, ai, ai. Escreveu com o coração. Se o amor é doença, não hei de tratar, pois sem esse amor eu não sei respirar. Oh, então eles vão pensando, oh, e vão rezando, yeah! No fim da prece.
Isso é estapafúrdio. Eu já digo não. Mas você convence o papi, que o papi vai dizer que te adora. Faz ele entender, faz ler. Quem ama se doa, e doar é amor. Amar é seguir o Senhor. Por Deus, todos vocês, a luz brilhou. Em nossos caminhos alguém provou. E foram vocês. Pois quem amou, amou, amou para sempre terá salvação. Pois Deus é amor. Oh, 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 oh. Eles podem sim juntar os cabos. A prova está aqui. Agora eu sei, eu li. Que o amor nos salvará. Salvará. E terá salvação. E salvará. Em Deus. Espera. Leia. Yeah. Amor, oh, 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 oh. Agora vamos receber o ator Flávio Tolesani e a premiada melhor atriz de musicais por duas vezes, Laila Garran. Boa noite. Boa noite. É um prazer estar aqui com vocês, com você mais ou menos. Ah, eu sei. Enfim, mas eu vim. É. Bom, nós já começamos a pensar na personagem quando recebemos um roteiro, imaginando gestos, fala, olhares, mas é quando a peruca... A maquiagem é colocada e finalizada, que tudo se materializa, que tudo ganha forma. E os indicados a melhor visagismo em musicais são... Melhor visagismo em musicais. Alisson Rodrigues, o bem-amado musicado. Anderson Bueno, o pequeno príncipe ou musical. Feliciano San Román, Alguma Coisa Podre. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Ai. Anderson Bueno. O Pequeno Príncipe, o musical. Obrigado, gente. Bom, 30 segundos, né? Bom, Fernanda Chama, muito obrigado pelo convite. Renata, Sheila, pela confiança e por gerar emprego para tanta gente. Sem os produtores acreditando no visagismo, na importância da caracterização, da maquiagem e viabilizando, principalmente, financeiramente falando, né? É impossível fazer um trabalho bacana. E, principalmente, Simone Momo e Ricardo Barbosa, que me ajudaram nessa caracterização. E ao elenco incrível de amigos queridos que vestiram essas cores, essa maquiagem. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Bom, uma iluminação precisa e cuidadosa tem o poder de ressaltar
a beleza de cada cena, criar atmosferas e mostrar para o público, orientar o olhar do público. Vamos conhecer os indicados a melhor desenho de luz em musical. Melhor desenho de luz em musicais. César Pivetti, O Bem-Amado Musicado. Fran Barros e Túlio Pezzoni, Once, O Musical. Wagner Antônio, Museu Nacional. Vamos ver? Vamos. Posso? Pode. Vai. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Quanta dobra. Fran Barros e Túlio Pezzoni, Once, O Musical. Não, eu quero agradecer o prêmio Bibi Ferreira, é claro. Há uma figura aqui que sempre me acompanha, faz tantos anos que a gente está trabalhando, um tal de Zé Henrique de Paula, que é maravilhoso, é o meu professor, é tudo para mim. E esse grande cara aqui que eu conheci há muito pouco tempo, mas é maravilhoso. A mesma coisa, eu tenho a sorte de ter aqui do meu lado a pessoa que eu mais tenho que agradecer, que foi o Fran, que me apoiou no início da minha carreira. E me apoiou em todos os momentos e chegamos aqui. É muito bacana. Muito obrigado, gente. Que coisa linda, Fran, Túlio. Túlio, a gente começou juntos, hein, Túlio? Lá no Folias. Ah, coisa linda. Que amor. E agora, vamos conhecer os indicados a melhor desenho de luz em peça. Melhor desenho de luz em peça de teatro. César Pivetti, Gaslight, Uma Relação Tóxica. Fran Barros e Túlio Pezzoni, A Herança. Paulo César Medeiros, Fricções. És tu? Eu? É. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Paulo César Medeiros, Fricções. Fricções. Não sou Paulinho, né? Mas eu vim pegar para ele o prêmio e que ele agradece, eu também, por ele, por toda a equipe que a gente fez em Ficções, que foi realmente um trabalho muito especial, muito harmônico, muito afeto. E é um prazer poder receber um prêmio de um querido amigo. Obrigada. Recebemos de volta Karen Rios. A órfã Anya, sofrendo de amnésia, tenta encontrar algum traço de sua família e recorre à ajuda de um intrépido vigarista e de um adorável ex-aristocrata, enquanto foge de um oficial soviético. Vamos receber a indicada a melhor atriz, Giovanna Rangel, apresentando o indicado a melhor musical, a Anastácia, O Musical.
coração tem que ter coragem, pois eu já cheguei aqui. Não vou duvidar, vou seguir em frente, eu jamais vou desistir. Agora recebemos a atriz Lilian Valesca e o premiado melhor ator coadjuvante em musicais, George Salma. Boa noite. Boa noite. Parabéns. Obrigado. Então, queria agradecer... Brincadeira. Todo som que a gente escuta durante uma apresentação tem um porquê. Seja uma trilha, uma canção, um efeito especial... Cada nota pode criar suspense, medo, alegria, paixão. Paixão. Num piscar de olhos. Vamos conhecer os indicados a melhor desenho de som em musicais. Melhor desenho de som em musicais. Áudio S.A. Marrom ou musical. Gabriel D'Angelo. Jacksons do Pandeiro. João Henrique Baracho, Wons, ou musical. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... João Henrique Baracho, Wons, ou musical. Sensacional, muito obrigado, gente. Esses são meus camaradas aqui. Eu devo tudo a eles também, essa parceria incrível que a gente fez. Devo muito a Fernanda Maia, que sempre acreditou muito na gente, apoiou Núcleo Experimental. A Renata Alvim, que conseguiu nos ajudar, conseguiu o melhor equipamento para fazer essa peça, todo o elenco. Eu preciso agradecer muito a minha família, que sempre me deu todo o suporte
para tudo, né? Sempre confiou em mim, me aplaudiu. A minha amada esposa, Carol. E é isso, gente. Muito obrigado, Fernando, Guilherme, a Bia, o Randall que operou, Gabriel, o Renato, que estava nos bastidores também. E eu queria deixar por último aqui o meu mestre, que me ensinou tudo e está sempre me ensinando também, o Eduardo Avelar. Obrigado. Foram esses profissionais que misturaram notas e melodias já conhecidas num caldeirão da diversidade e deram nova cor a essas canções. Ultrapassaram o desafio de melhorar o que já era ótimo. Vamos conhecer os indicados a melhor arranjo original em musicais. Melhor arranjo original em musicais. Daniel Rocha, Ney Matogrosso, Homem com H ou Musical. Guilherme Terra, Marrom ou Musical. Julius Bandstad, Elas Brilham, Doc Musical. E o prêmio Bibi Ferreira vai para Guilherme Terra, Marrom ou Musical. Vamos lá, 30 segundos. Gratidão aos jurados e à organização do Prêmio Bibi Ferreira. Gratidão, Miguel Falabella, pelo genial espetáculo que ele criou. Gratidão à incrível equipe de elenco de músicos que realizaram esses arranjos. Gratidão a Fato Produções, Jô Santana, pela confiança, pela parceria, por realizar essa trilogia do samba, que tive a honra de fazer parte. Viva o Teatro Negro Musical Brasileiro, viva Cartola, viva Dona Ivone Lara, viva Marrom! Obrigado! Engana quem pensa que fazer uma versão em um musical é coisa fácil. É só jogar no Google ali, letra e música, cifra clube. Não. Não. Não tá. Não chega tudo pronto, não é assim. Cada frase, cada letra precisa passar por um processo árduo de adaptação para manter as métricas, emoções e essência do trabalho original. Vamos conhecer os indicados à melhor versão. Melhor versão em musicais. Cláudio Botelho, Alguma Coisa Podre. Mariana Elizabetsky, Once, ou Musical. Rafael Oliveira, Bonnie e Clyde. Melhor versão em musicais. Mariana Elizabetsky. Once Musical. Você me deu pra dar uma olhada, eu queria saber qual é. Obrigada, Prêmio Bibi Ferreira. Parabéns pelos 10 anos. 10 anos de tanta festa, de tanta reunião de gente talentosa. Obrigada aos jurados. Aos Grieses, a minha querida amiga Renata Alvim, parceira já de uma vida. Zé Henrique de Paula e Fernanda Maia, que seja o primeiro de muitos. A esse elenco e essa equipe técnica que, assim, indescritível, talentos que não dá nem para falar. E aos amores da minha vida, Roberto, Isa, Mia e Gael, e aos meus amigos, que fazem tudo ter sentido. Obrigada por mais esse. Obrigada. Não, sobe o TP, não é para aplaudir, não, é para subir. Ah. Uma história de amor de dois dos criminosos mais famosos da década de 1930. Vamos receber a indicada a melhor atriz em musicais, Eline Porto, o indicado a melhor ator em musicais, Beto Sargentelli,
o indicado a melhor, credo, melhor ator coadjuvante, Cláudio Lins, e o elenco do indicado... É muita indicação, Jesus. E o elenco do indicado a melhor musical, Bonnie and Clyde. Eu nunca pensei que uma garçonete iria ter a chave que abriria meu caminho pra fugir. Eu nunca pensei que um garoto sem estudo enganaria todo mundo pra escapar vivo daqui. Alto lá! Revista Bolsa. Sim, senhor. Com licença. Tá limpo. Calma, mocinha. Eu tenho que te revistar primeiro. Já acabou? Não. Você tá se divertindo, né? Põe as mãos pra cima, mocinha. Que é isso? Minha mãe não sabe que eu fumo. Você tem 5 minutos? Meu nome pra história vai entrar. Não vou ficar pra ver. E mesmo começando devagar, todos saberão. Serei tão bom quanto o próprio Al Capone. Até já, meu bem. Foi você, meu amor, que pra mim comprovou que é verdade que o amor liberta. Vou com você até o fim e esse mundo vai lembrar de mim. Sua sacola! É? Calma! Ora, calma! Que foi? Ele fugiu, filha da puta! Fugitivo na cela 2! Fugitivo na cela 2! Peraí! Como assim a Bonnie foi embora? Ela tá a caminho de Utah. Desde quando? Ontem à noite. Com quem? Com um amigo. Não, com uma amiga. Quem é? Eu não sei. É o Clyde Barrow, não é? Não, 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 não. Esse rapaz, ele tá lá na prisão. Não tá, não. O Clyde fugiu. Ele fugiu. Ted, não. Você prometeu que não ia ter mais crimes. E eu quero fazer filme. Hollywood é meu lugar. Eu quero estar nos cinemas mais lotados, no cartaz e procurados. Nem a pau que eu vou ficar. Ter grana te ajuda a chegar lá. Eu sei o que fazer. Um golpe sai, a gente vai parar. Juro pra você, todos vão querer fazer fila pra te ver. Vai! Splash! Splash! Splash!
Vendi, vendi! Tá na primeira parte, ele fugiu, filha da mãe, fugiu de novo! Eu não tenho interesse nas artimanhas do seu irmão, Buck. Sinceramente. Tô te falando que não faz o menor sentido. Eu não sei! Eu não sei de onde o Clyde tirou a arma, mas a Bonnie é inocente, eu conheço ela. Ok, onde ela tá? A mãe dela disse que ela foi pra Utah. É essa a sua prova? Sim. Ela é uma boa garota, ela é aluna nota 10, ela tem um emprego. Não faz sentido. Ela é a única que pode ter trazido a arma, Ted. Não. Eu conheço a Bonnie. Talvez nem tanto. Clyde Barrow, de alguma forma, conseguiu que uma arma fosse infiltrada em sua cela, apontou para um guarda e ordenou que eu libertasse. Ele tá livre, Blanche. Ele é um fugitivo, Buck. Ah, mas ninguém nunca vai alcançar o Clyde, porque ninguém dirige ele. Nossa senhora, como ele tá famoso. Ô, Blanche, você não viu? Continua ele tá muito fugitivo, famoso, Buck. Olha aqui, ó. Mas os autógrafos todos vão querer pegar. A vida a gente não vai mais desperdiçar. E lendas vivas nós iremos ser. Somente eu e você. E por qualquer lugar. Vamos receber a indicada ao prêmio de melhor atriz em peça de teatro, Grace Giannoukas, e o indicado a melhor ator coadjuvante em peça de teatro, Leandro Lima. Gente, não, temos. Tu abaixa, porque eu não posso levantar, porque eu tô meio manca. Mas dia 14 eu me opero. Ah. Bom, gente, falando nisso, em manca e perna e tudo mais, quem nunca viu um bailarino no palco fazendo maravilhas? Ah, isso é fácil fazer, eu conseguiria fazer. Aí vai tentar e falha miseravelmente. Bom, eu, sem dúvida, antes da minha cirurgia, não conseguiria fazer. Quem nunca, né? Eu lembro de uma situação recente minha, tenho vergonha de mim. Ah. Bem, o trabalho do coreógrafo é criar de modo que os atores transmitam por meio da dança a história da peça e até a personalidade dos seus personagens. Não, e aprender. Essas coreografias exigem muita dedicação, muita disciplina, muita coordenação motora, que às vezes a gente não tem, porque é muito difícil. Muito mais difícil do que fazer a dancinha do tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tac, né, gente? Mas vale a pena quando dá certo. É um escândalo de beleza. Vamos conhecer os indicados à melhor coreografia em musicais. Melhor coreografia em musicais. Alonso Barros, Alguma Coisa Podre. Bárbara Guerra e Rafael Machado. Marrom, O Musical. Gabriel Malo, Was, O Musical. Kátia Barros, O Pequeno Príncipe, O Musical. Keila Bueno, Bonnie e Clyde. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Para? Tô sem óculos, não vou ver. Gabriel Malo, Was, O Musical.
É, pouco tempo, vamos lá. Bom, não esperava. Primeira coisa é... Obrigado, Prêmio Bibi Ferreira, jurados. É uma honra gigantesca estar nessa lista com esses nomes. São várias gerações de coreógrafos. É uma galera que luta para fazer com que o movimento e a dança tenham relevância nos palcos também para contar a história. Então, eu aprendo muito com vocês. Kátia Barros, te amo. É, muito obrigado, produção. É, Marco, Dani, Renata Alvim, Zé Henrique e Fernanda Maia, que sempre me abriram portas e me ensinam pra caramba todo ano. Esse elenco absurdo que topou tocar uma coisa, cantar outra e ainda dançar. É... E minha família, Carlos, te amo. E eu dedico esse prêmio também à Inês Aranha, que me trouxe pra esse meio. Prepara o elenco de uma galera que tá aqui. E tem muita gente que tá ganhando o prêmio com a preparação dela. Beijos, obrigado. A música é parte fundamental do teatro musical. Senão, não seria teatro musical. Exatamente. Nessa categoria, celebramos aqueles que são responsáveis por fazer a harmonia dos músicos com o elenco, conduzindo e organizando. Bom, e os indicados para a melhor direção de musical são... Melhor direção musical em musicais. Alfredo Del Penho e Beto Lemos, Jacksons do Pandeiro. Ah, muito bom. Cláudio Cruz, West Side Story. Fernanda Maia, Once, O Musical. Tiago Gimenez, Alguma Coisa Podre. Tiago Rodrigues, Anastácia, O Musical. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Foi que leio agora, pode. Tiago Gimenez, Alguma Coisa Podre. Parabéns. Meu Deus do céu, que emoção, gente. Nossa, primeiro começar agradecendo ao Gustavo, ao Ti pelo convite, Thiago Hoffman pelo convite. Eu acho que não é um prêmio único, né? É um prêmio de uma equipe inteira, de um elenco maravilhoso, de uma simbiose entre toda a equipe técnica. Toquinho, muito obrigado. Eu quero oferecer esse prêmio aos músicos. Ivan, Thiago, Johnny, meu sub, Marcos Paiva, Paulinha, meu Deus, Renato, desculpa se eu esqueci de alguém, mas eu quero dedicar a eles, estão comigo há muito tempo, e é uma honra estar aqui com tantas pessoas maravilhosas. Muito obrigado, muito obrigado. Head de Experiência e Cultura do Santander, e Marcelo Demetrios, diretor-geral do Teatro Santander e 033 Rooftop. Uau, que emoção, Marcelo. Boa noite, gente. Boa noite. Bom, o teatro não seria nada sem plateia. Uma apresentação sem nenhuma pessoa assistindo pode ser, no máximo, um ensaio. E nós reconhecemos a importância de quem nos assiste. E esse é o momento que o público pode participar, tendo a chance de votar em um espetáculo entre as produções de musicais e prosa indicadas. Encerramos a votação agora há pouco, e tivemos milhares de votos. Então, não vamos mais atiçar a curiosidade de vocês, e o prêmio Bibi Ferreira de melhor espetáculo por voto popular vai para... A Herança, Bruno Fagundes, Zé Henrique, de Paula. Thank you.
Vem, vem todo mundo, gente, que teatro é assim, é coletivo! Meu Deus, que surpresa! A gente tá muito feliz por estar aqui, obrigado, Prêmio Bibi Ferreira e todos os jurados, a gente tá com 7 indicações hoje, com muita felicidade, a gente montou essa peça, eu e Zé, idealizamos, produzimos e o Carlos junto com a gente, em algum momento a gente achou que isso era um sonho impossível, e a gente tá aqui por voto popular, que incrível. Numa peça que tem quase 7 horas de duração, que as pessoas têm que ir 2 dias seguidos ao teatro para ver a parte 1 e a parte 2, então é uma surpresa e uma felicidade muito grandes. E obrigado, obrigado ao prêmio, obrigado a todo mundo que votou. Gay power! Gay power! De volta, Miguel Falabella. O músico em Dublin toca suas composições próprias para arrecadar alguns trocados. Passando um dia por acaso, uma imigrante tcheca se encanta pelas melodias e entra sem querer na vida dele. Quando menos percebem, os dois estão compondo canções e sentimentais juntos, mas encontram algumas dificuldades para dar início a um romance. Vamos receber a indicada melhor atriz em musical, Bruna Guerin, e o indicado à revelação, Lucas Lima, e o elenco do espetáculo para apresentar o indicado a melhor musical, Once, o musical. Eu
como um raio de sol. Caminho nas nuvens. Meu destino foi te encontrar. Você que é meu chão. Não pode faltar por nenhum motivo. Você que é meu sol. Não pode apagar o não vivo. Agora indicada a melhor atriz, Juliana Drus, e o indicado a melhor ator coadjuvante, Cláudio Lins. Opa! Nossa, isso não é um prêmio, isso é um musical. Eu tava agora lá. Desculpa, gente, cheguei. Olá. Respira, meu, respira. Foi maravilhoso, foi lindo, arrasar. Obrigado. A música tem o poder de envolver, de criar tensões, de provocar o riso, de fornecer detalhes sobre os pensamentos e sentimentos mais íntimos de uma personagem. Em um musical, elas ajudam, acima de tudo, a nos contar histórias. E os indicados à melhor letra e música original são... Melhor letra e música em musicais. Danilo Moura e Mau Alves. Glenn, o musical. Marco França, Zé Cabaleiro e Nilton Moreno. O bem-amado musicado. Marcos Vinícius Silva, Maria Zélia Marão, Mariana Elizabetsky, Sheila Drizum e Tiago Gimenez. O Pequeno Príncipe, o musical. Uou. E o prêmio Bibi Ferreira vai... Posso falar? Ai, pode. Danilo Moura e Mau Alves por Glam, o musical! Faz 10 anos eu peguei um desses como melhor ator, gente. E ó, é a primeira vez em 15 musicais que eu já tenho nas costas que eu sou dirigido por um preto e esse preto sou eu. Foda! A gente tá aqui, a gente é criativo e a gente é bom pra caralho. Vamos mudar esse mercado, gente! Porra! Gente, quero muito agradecer esse cara, agradecer a Amélia Gomes, agradecer a Julia Morganti, porque era uma garrafa de vinho e um sonho. Muito, muito, muito obrigado. E eu só falo uma coisa, vamos ser viado pra sempre! Vamos ser viado pra sempre! Vamos ser viado pra sempre! Vamos!
Vamos lá. Criar novas histórias não é nada fácil. É muito mais difícil que fazer um omelete. William Shakespeare. Buscando inspiração na vida cotidiana e em outros textos ou com videntes ou coisa assim, os roteiristas dão vida à personagem. Os indicados a melhor roteiro original em musicais são... Melhor dramaturgia original em musicais. Emílio Boechat e Marília Toledo, Ney Matogrosso, Homem com H ou Musical. Fernanda Brandalize, Clube da Esquina, Os Sonhos Não Envelhecem. Flávio Marinho, Jude, O Arco-Íris é Aqui. Guilherme Gila, A Igreja do Diabo, um musical imoral e hilário. Sheila Drizum, O Pequeno Príncipe, o musical. Honra é sua. Ah, é minha vez. Que responsabilidade, gente. E o prêmio vai para Emílio Boechat e Marília Toledo por Ney Matogrosso, Homem com H, o musical. Bom, em nome, meu nome, em nome da Marília, que não pôde estar aqui, porque ela está no Rio com o Ney Matogrosso. É, obrigado a todo mundo para ser breve e ficar no meu tempo aqui. Tchau. Nossa, esse foi o mais sucinto da noite. Foi, exatamente. A banda nem trabalhou. Bom, enfim. Então, vamos agora aos indicados à melhor dramaturgia original em peça de teatro. Melhor dramaturgia original em peça de teatro. Andréa Pachá e Delson Antunes, A Vida Não É Justa. Kiko Rizer, Nasci Pra Ser Dercy. Leonardo Cortez, Veraneio. E o prêmio Bibi Ferreira vai... Vai para Kiko Rizer, Nasci Para Ser Dercy. Obrigado. Eu tenho tanta gente a agradecer. Em primeiro lugar, antes de tudo, quero dedicar esse prêmio à memória da gigantesca Dercy Gonçalves. Eu quero agradecer todo mundo do Prêmio Bibi Ferreira. Quero agradecer todo mundo que me ajudou de alguma forma durante o processo de escrita da peça e acreditou nela até quando eu duvidei. Quero agradecer toda a equipe da peça, especialmente a atriz que deu corpo e voz a essas palavras e fez esse texto virar teatro. Grace Janoukas, obrigado! E quero agradecer quem esteve do meu lado em todos os momentos, os mais sombrios, os mais solares, e me ajudou a chegar até aqui. Meu amor, Lawanda Varone, obrigado! Alcione pode ser muitas. Menina, mulher, uma loba, filha amorosa, musicista apaixonada, perseguidora de sonhos. De onde ela veio? Qualquer criança sabe desde sempre a história do boi. Aliás, ela e o boi são ambos filhos do Maranhão, terra tão amada e muito cantada pela Marrom. Vamos receber o elenco de Marrom, indicado melhor musical brasileiro e melhor musical. Sou profano, um brincante zumbeteiro. Sou filho do fogo e da lenda. Eu ando pelo inteiro. Eu vivo no mundo do entre,
que é mundo imaterial. E na ausência da matéria, princípio, meio e final. Se acaso me acham feio, eu não os quis assustar. Há beleza na feiura, se assim o deseja olhar. Meus irmãos aqui são negros, negros assim como eu. E se um dia eu fui escravizado, hoje, quem manda sou eu. E essa noite, celebramos com amor e com alegria o que ficou nas lembranças de uma antiga São Luís, guardada no mundo dos sonhos. Lá, no norte do país, vim prestar minha homenagem à cantora brasileira, filha dileta da terra e cantada por toda a nação. Pois o seu nome é Melodia, nascida do coração. Alcione! Qualquer dia desses, que eu me surpreenda de novo sem sono, eu perco o juízo e te telefono, e se for preciso eu até vou aí. Qualquer dia desses, não vou mais ficar nessa cama de bruços, chorando sozinha, abafando soluços, lembrando das coisas que eu nunca esqueci. Qualquer dia desses, esqueço os conselhos e jogo pesado, querendo teu corpo de novo ao meu lado. As leis do bom senso eu vou desafiar. De nada adianta tanto sofrimento se a pura verdade é que nesse momento eu morro de vontade com tudo que o orgulho não pode apagar. Se um dia eu sair e quiser te encontrar, não recuses, por favor. Pode ser que das cinzas renasça de novo o fogo do nosso amor. Se um dia eu sair e quiser te encontrar, não recuses, por favor. Pode ser que das cinzas renasça de novo o fogo do nosso amor. É tentar te entender e não ser entendida. É ficar com você, procurando fazer parte da tua vida. Me estranha a loucura. É tentar desculpar o que não tem desculpa. É fazer dos teus erros, num motivo qualquer, a razão da minha culpa. Ai, gente, abre esses microfones. É correr em seus braços quando acaba uma briga. Te dá sempre razão e assumir o papel de culpada bandida. Ver você me humilhar, yeah. Dependente total do teu jeito de ser. Me estranha loucura. É tentar descobrir que o melhor é você. Eu acho.
quanto pra você foi tanto fez ou tanto faz, magoando pouco a pouco e perdendo sem saber. E quando eu for embora, o que será que vai fazer? Meu erro maior, eu aceito, eu assumo. Meu problema é um segredo. Por mais que eu não queira, eu só quero você. Que se chama paixão. Meu vício é você. Ah, meu ratinho, meu jogo. Ah, vai sentir falta de mim. Essa droga de sonho não vai. Vai tentar estar esconder. Cabeça me tira do sério, destrói os planos que um dia eu fiz pra mim, me faz pensar porque a vida é assim. Eu vou e volto pros teus braços, você não me quer de verdade, no fundo eu sou tua vaidade. Vivo seguindo os teus passos, eu fico sempre preso em teus laços. É só você chamar que eu vou. Porque você não vai embora de vez? Porque não me liberta dessa paixão? Por quê? Porque você não diz que não me quer mais? Porque não deixa livre meu coração? Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louca por você, só pra ter alguém que vive sempre ao seu dispor, um segundo de amor. Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar. Você me vira a cabeça, de repente faz uma loucura por mim. Qualquer dia desse. Recebemos agora o ator Caio Padoan e a premiada melhor atriz coadjuvante em peça de teatro em 2019, Tuna Dueck. Bom. Boa noite. Boa noite. É muito emocionante ter sido premiada pelo Bibi e anunciar quem vai ser premiado e vai tremer aqui. Dirigir um espetáculo exige um entendimento da obra e do fazer teatral como um todo. Essa categoria vai premiar alguém que extrai o melhor da gente no palco, né, Caio? O melhor. Essa categoria celebra quem conduz os espetáculos, gerando as obras que tanto nos emocionam. E os indicados ao prêmio Bibi Ferreira de melhor direção em peça de teatro são... Melhor direção em peça de teatro. Fernando Filber. Três Mulheres Altas. Jô Soares e Maurício Guilherme. Gaslight, Uma Relação Tóxica. Nelson Baskerville, Mary Stewart. Rodrigo Portela, Fricções. Zé Henrique de Paula, A Herança. Foi difícil porque todo mundo é muito bom, hein? Mas só um que vai ganhar a melhor direção em peça de teatro... Rodrigo Portela, Fricções.
Bom, boa noite. Agradecendo ao prêmio Bibi Ferreira e no do Rodrigo, que não pôde estar aqui com a gente hoje, e a toda a nossa equipe da peça. Muito obrigado. E agora vamos conhecer os indicados à melhor direção em musicais. Melhor direção em musicais. Duda Maia, Jacksons do Pandeiro. Gustavo Barchilon, Alguma Coisa Podre. Miguel Falabella, Marrom ou Musical. Ricardo Grasson, O Bem Amado Musicado. Zé Henrique de Paula, Voz ou Musical. É nervoso. Melhor direção em musicais, Caio de Zair. Zé Henrique de Paula, Ons, o musical. Marlos, o teatro é uma coisa tão coletiva, tem tanta gente para agradecer em 30 segundos. Puxa vida, mas vamos tentar. Eu queria agradecer ao Prêmio Bibi Ferreira pelo olhar tão carinhoso sempre com o meu trabalho, aos jurados, a Renata Alvim, Marco Griese, Daniela Griese, que produziram Once de uma forma tão harmoniosa, né? A equipe criativa toda, os meus parceiros do Núcleo Experimental, Fernanda Maia, Inês Aranha, Fran Barros, e há um elenco maravilhoso que deu vida para essa coisa tão difícil que é fazer o Once, cantar, dançar e interpretar ao mesmo tempo. Obrigado, obrigado! Senhoras e senhores, vamos receber a premiada como revelação em musicais em 2022, Verônica Valentino. E o premiado em revelação em 2014, Thiago Barbosa. Hey. Essa categoria premia aqueles que muitas vezes esperam por muito tempo para ter a chance de brilhar. Aqueles que, quando descobrimos, nos perguntamos... onde eles estavam escondidos? E agora vamos conhecer os indicados ao prêmio de Revelação em Musicais. Revelação em Musicais. Eita. Anastácia Lia, Marrom ou Musical. Ediele Brandão, A Igreja do Diabo, um musical imoral e hilário. Lucas Lima, Was, o musical. Luiz Vasconcelos, Sidney Magal, muito mais que um amante latino. Mátila, Los Hermanos, musical pré-fabricado. Tchan, tchan. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Eu tô mais nervosa do que... Ai, meu Deus do céu. Vai ou não vai? Vai, mas vamos dar um close aqui, ó. 3, 2, 1. Lucas Lima, Once, o musical! Ah, não! Não tem adulto responsável no mundo. Eu tinha um discurso enorme para meus amigos do Once. Eu mando o WhatsApp. Eu queria agradecer muito meu filhinho, Theo, que bateu o texto comigo e até hoje ele vai dormir lendo o livreto do Once. E eu queria agradecer muito o teatro. Eu demorei 40 anos para descobrir o teatro. E eu acho que eu precisava desses 40 anos para adquirir vocabulário emocional para poder entender e enxergar a beleza e a necessidade disso na minha vida e na vida de todo mundo. Eu não vou ter vida o suficiente para agradecer e devolver tudo que o teatro deu para mim, mas eu juro que eu vou tentar, Inês. Estou lá sexta-feira na oficina
E a gente vai. Obrigado, obrigado, obrigado. Bom, a cena musical de São Paulo é diversa e pela primeira vez o prêmio celebra aqueles que fazem muito com muito pouco, mas trazem ao mesmo tempo um novo frescor para o mundo dos musicais brasileiros. Os indicados a melhor musical off são... Melhor musical off. A Igreja do Diabo, um musical imoral e hilário. A Casa que Fala. Glenn, o musical. Cerejeiras Produções. Tempo Certo, o musical. Bravarte Entretenimento e Iguaia Produções. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Será? Já até rasguei o negócio aqui. Ai, devagar. A Igreja do Diabo, um musical imoral e hilário. Boa noite. 30 segundos, eu escrevi aqui, falar agora, chorar depois. Eu queria agradecer o elenco, em nome da Casa que Fala, queria agradecer ao elenco, Ruba Figueira, Olivia Lopes, Ana Carolina Batista, Giovana Brandão, Jorge Williams, Samir Alves, e a revelação para mim, que é de Eli Brandão. Queria agradecer a equipe, Maria Clara Aro, minha parceira, minha diretora parceira, Samir na direção musical, Gabriela Medeiros na coreografia, Isa Mais Mais e Jorge, Samir também na direção musical, Rebeca e Pedro da Casa que Fala, eu amo vocês, a todos os técnicos e amigos envolvidos nesse projeto. Esse projeto foi feito com muito carinho e muito amor. Agradecer ao Núcleo também por ser a nossa casa, Zé, Laura, por todo o apoio, a Fernanda Maia, minha professora tão querida, que me ensina tanto sobre a vida e sobre o teatro. E, por fim, agradecer ao Prêmio Bibi Ferreira pela criação dessa categoria, muito importante para o teatro musical autoral e independente. A gente está muito feliz com isso e eu reconheço que essa luta veio antes, mas muito obrigado, Prêmio Bibi Ferreira. O próximo espetáculo não é uma biografia, mas aborda episódios e músicas de Jackson do Pandeiro que se relacionam com a vida dos atores em cena. Falando de Jackson, fala-se desses nordestinos anônimos. Falando deles, fala-se do cantor e compositor que levou a vida deles para as rádios e TVs. Rica Barros, Beto Lemos e Andrew Alves apresentam um espetáculo indicado a melhor musical brasileiro e melhor musical, Jackson do Pandeiro. O samba e o baião, nele mora o chamego da donzela e o meu canto que é o meu ganha-pão, pois é nele que eu isso a minha vela, tomo um rumo sem saber direção, ele às vezes me prende na sua cela quando brinco com fogo da paixão. Quem bebeu da fonte ainda canta o gemido da ema. Adeus, minha lagoa grande, adeus, serra da Borborema. Quem bebeu da fonte ainda canta o gemido da ema. Adeus,
Adeus, minha lagoa grande. Adeus, serra da Borborema. Rebatia a poeira da chinela. Carreguei o pandeiro e o matulão. Minha mãe me olhava da janela. A saudade tremia o meu chão. Nesse instante o destino se revela. Fui cantar bem pra longe do grotão. No meu peito eu fiz uma capela pra lembrar dos meus tempos de sertão. Quem bebeu da fonte ainda canta o gemido da ema. Adeus, minha lagoa grande. Adeus, serra da Borborema. Quem bebeu da fonte ainda canta o gemido da ema. Adeus, minha lagoa grande. Adeus, serra da Borborema. Vamos receber a premiada por duas vezes, Andresa Macei. E o premiado como melhor ator de musical em 2021, Matheus Ribeiro. Se dar uma fala com perfeição já não é uma tarefa fácil, imagina fazer isso enquanto dança, dá a pirueta e canta. É realmente muito mais difícil. Os atores indicados a essa categoria fazem os três com maestria. E, claro, se destacaram. Bom, então vamos conhecer os indicados ao Prêmio Bibi Ferreira de Melhor Ator em Musicais. Melhor Ator em Musicais. Beto Sargentelli, Bonnie e Clyde. Beto Sargentelli, West Side Story. Marcos Veras, Alguma Coisa Podre. Renan Matos, Nem Mato Grosso, Homem com H ou Musical. Tiago Barbosa, Clube da Esquina, Os Sonhos Não Envelhecem. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Ai, meu Deus. Ai, que medo. Renan Matos, por Nem Mato Grosso, Homem com H ou Musical. Meu Deus do céu. Foi um dos momentos mais... Cuidado quando vocês desejarem querer ser protagonista, mais iluminados e mais medonhos da minha vida. Eu tenho a honra de carregar o legado de um homem como Ney Mato Grosso, que fez 50 anos de carreira. É assombroso fazer isso. Não é sobre performance artística. É sobre alma, é sobre entrega. Esse homem é uma entidade. Eu devo isso a Daniel, meu diretor musical. Daniel, muito obrigado por, há 13 anos atrás, você acreditar em mim, lembrar de mim, me convidar para esse teste. Você foi um guru para mim. Marília Toledo, Emílio, Fernanda Chama, obrigado por me dar liberdade de criação. Todo o meu elenco, eu jamais construiria esse personagem sem vocês. Obrigado ao público por me aceitar. Muito obrigado. Bom, e agora as indicadas ao prêmio Bibi Ferreira de Melhor Atriz. Melhor Atriz em Musicais.
Bruna Guerin, Lost, O Musical. Eline Porto, Bonnie e Clyde. Giovanna Rangel, Anastácia, O Musical. Juliana Drews, West Side Story. Luciana Braga, Jude, O Arco-Íris é Aqui. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Ai, ai, ai. Ah. Ah. Bruna Guerin, Once, O Musical. Poieterusco. Ai, eu tinha tanta piada, não vai dar. Mestrones, imagina, começa em tcheco, né? Não, calma. Já perdi 3 segundos. Eu quero agradecer a Renata Alvim pelo convite. Eu seria eternamente grata ao lado do Daniela Griese e do Marco Griese por terem feito esse espetáculo acontecer. Ao meu elenco querido, toda vez que eu lembro da generosidade que vocês tiveram comigo, eu começando com o meu piano, e me abraçaram, me acolheram, eu toda vez eu me emociono. Muito, muito, muito obrigada. A toda a técnica que fez parte disso, eles nunca aparecem e vocês precisam ser enaltecidos. Vocês são maravilhosos, camareiras. É, eu sei. É, quem mais? O meu trio do amor, Zé Henrique de Paula, Fernanda Maia e Gabriel Malo, muito obrigada. Vocês me dão a liberdade. Eu sou só artista que eu sou hoje por causa de vocês. Por causa de vocês. E minha família querida. Um beijo, gente. Obrigada. No momento. Bom, o teatro de prosa também exige muito do ator. Mais do que apenas decorar as falas, é preciso que o ator se coloque em situação e crie uma partitura de voz e movimento para dar corpo para os seus personagens e emocionar a plateia. E os indicados ao Bibi Ferreira de melhor ator em peça de teatro são... Melhor ator em peça de teatro. Emiliano Queiroz, A Vida Não É Justa. Fulvio Stefanini, O Pai. Giovanni Tosi, Gaslight, Uma Relação Tóxica. Marco Antônio Pamio, A Herança. Odilon Wagner, A Última Sessão de Freud. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Fulvio Stefanini, por O Pai. Gente, boa noite a todos. Uma honra muito grande receber esse prêmio. Queria agradecer a toda a equipe do espetáculo que eu faço, que é O Pai. Queria agradecer também à comissão julgadora, a minha família, Vera, Léo Stefanini e Fulvio Filho, que também são atores. Léo Stefanini também dirigiu o espetáculo. E queria um agradecimento especial à Bibi Ferreira, com quem eu convivi, trabalhei muito e aprendi demais. Muito obrigado. E agora as indicadas ao prêmio Bibi Ferreira de melhor atriz em peça de teatro são... Melhor atriz em peça de teatro. Clarice Abujanra, Veraneio. Eliane Giardini, Intimidade Indecente.
Grace Gianoucas, Nasci Pra Ser Desi. Léa Garcia, A Vida Não É Justa. Vera Holtz, Freak Songs. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... Clarice Abujamra, por Veraneio. Muito obrigada. Obrigada mesmo. Obrigada ao júri por terem indicado e escolhido meu nome. E eu quero agradecer especialmente ao meu diretor, Pedro Granato, Léo Cortez, Glaucia Libertini, Tatiana Tomé, Maurício de Barros e Silvio Stiff. Sem eles, com toda certeza, eu não estaria recebendo esse prêmio. Muito obrigada. E para toda a equipe, muito obrigada. Boa noite.
De volta ao idealizador do prêmio Bibi Ferreira, Marlo Silva. É, voltei. Vou ser bem mais breve do que da primeira entrada, eu prometo. É, a gente vive num país onde a gente quase não registra a nossa memória e tem uma memória muito curta quando a registra. E pensando nisso, o prêmio, quando ele foi criado em cima de três pilares. Um dos pilares era a união da nossa comunidade. O segundo pilar é a valorização dos profissionais. E o terceiro pilar do prêmio é a preservação da nossa história. E esse ano a gente deu um passo nesse sentido, que é a preservação e a valorização da nossa história. E a partir desse ano a gente criou um outro projeto. Vou pedir aqui para... Nós lançamos um livro que é O Teatro Musical na Cidade de São Paulo, desde de 1º de janeiro de 2000 até o dia 31 de dezembro de 2020. Nós temos registrados todos os musicais que foram encenados na cidade de São Paulo. E esse livro está disponível no site do Prêmio Bibi Ferreira, gratuitamente. As pessoas podem acessar. E aqui está registrado a nossa história. Aqui estão os nossos passos, tudo que a gente construiu até 2020. Nós já temos catalogado todas as informações até agora, 2023, e isso vai ser lançado em breve. É, a cada ano nós vamos atualizando, e isso vai se transformar num anuário para as pesquisas, para a gente entender aonde o teatro musical no Brasil, em especial na cidade de São Paulo, acontece, com quem acontece e onde acontece. Então, aqui a gente tem todas as fichas técnicas, elenco, toda a equipe criativa, número de apresentações, em qual teatro, isso está disponível. Qualquer pessoa pode acessar e baixar isso. É só acessar o www.premiobibiferreira.com.br. A história do teatro musical no Brasil está aqui. Seguindo com isso, mais antigo até mesmo que a Broadway, o teatro musical brasileiro é cheio de ritmos, estilos e cores. Vou pedir ajuda para o Gabriel aqui, que tão solicitamente hoje nos ajudou. Obrigado, Gabriel. O Brasil é um país que tem a música como parte da sua essência. É inegável a importância do teatro musical para a nossa cultura. Então, agora, vamos conhecer os indicados a Melhor Musical Brasileiro. Melhor Musical Brasileiro. Clube da Esquina, Os Sonhos Não Envelhecem, Buenos Dias, MRG e Grupo Prisma. Jacksons do Pandeiro, Sarau Agência de Cultura. Marrom, ou Musical, Fato Produções Artísticas. Ney Mato Grosso, Homem com H, ou Musical, Paris Cultural. O Bem Amado, Musicado, Velone Produções. Bom, vamos lá. E o Prêmio Bibi Ferreira de Melhor Musical Brasileiro vai para... Marrom, ou Musical, Fato Produções Artísticas. Só 30 segundos e todo mundo... Calma, meu amor, mas calma. Eu vou falar, eu preciso agradecer, porque eu fiquei até agora esperando essa porra desse prêmio, sofrendo! Nós merecemos! E o povo negro merece o lugar de protagonismo! Eu quero agradecer a Alcione, a Miguel Falabella, que acreditou nesse projeto, meu grande parceiro, a Intelenco foda! A 400 empregos gerados, a economia criativa, a essa equipe incrível. Tem uma coisa muito
Como dizia nossa querida Elza Soares, a carne mais barata do mercado foi a carne negra! Não é mais! Viva Marrom Musical! Miguel, Rafael, essa equipe maravilhosa, eu só vou pedir agora uma licença para deixar um salmo salve para a grande Léa Garcia, que partiu para o Ourum há 2 meses. Uma grande inspiração e referência para nós artistas brasileiros. Salve Léa Garcia, viva o teatro, ela presente! Obrigado aos jurados, ao prêmio, a esse povo que faz o teatro brasileiro com muita raça. Viva a cultura brasileira! Leia, presente! Alberto Ribeiro, Ricardo Santana, Marília Matou, a todos! Que emoção! Palco de talentos, de resistência, de reflexão, de risadas, de emoções. Teatro, tanto de prosa quanto de ficção, é exatamente importante para a cultura do nosso país. Em uma cidade com uma produção teatral diversa, não é fácil se destacar, mas esses espetáculos enriqueceram o nosso cenário. Agora chegou a hora dos prêmios mais aguardados da noite. Você, Kali. É minha primeira vez, Miguel. Ah, tá bom, mas vamos lá. Vamos conhecer os indicados à melhor peça de teatro. Melhor peça de teatro. A Herança, Bruno Fagundes e Zé Henrique de Paula. A Última Sessão de Freud, de Aféria Produções e Itaporã Comunicação. Fricções, Seven Produções. Gaslight, Uma Relação Tóxica, Brica Braque Produções e Tose Produções. Veraneio, Contorno Produções e Pequeno Ato. E o prêmio Bibi Ferreira vai para... A Herança! Vai subir todo mundo, sim! Eu até trouxemos, né? Gente, muito obrigado. Obrigado, prêmio. Vem, Zé. Ai, Bruno. Meu Deus, essa reunião foi uma reunião muito especial. Esse elenco se dedicou muito para isso. A gente teve 2 meses para levantar uma peça de quase 7 horas de duração, de 2 partes. É uma resistência ao teatro, é a prova de que o teatro resiste a uma boa história. E o público veio, a gente teve mais de 30 mil espectadores, estamos em cartaz no Rio de Janeiro agora. E, enfim, muita emoção. E as histórias da comunidade LGBTQPN+, tem muita letra agora. Elas precisam ser ouvidas, a gente ficou muito tempo calado e elas precisam ser ouvidas. A gente vai continuar contando as nossas histórias. Gay Power! E os indicados a melhor musical são... Melhor musical. Alguma Coisa Podre. Barbô Produções e Touché Entretenimento. Anastácia, O Musical. Cara de Boi e T4F Entretenimento. Bonnie e Clyde. Del Claro Produções e H Produções Culturais. Jacksons do Pandeiro, Sarau Agência de Cultura.
Marrom ou Musical. Uhul! Fato Produções Artísticas. Once ou Musical. Palco 7 Produções. Rega Início Produções e Solo Entretenimento. West Side Story. Santa Marcelina Cultura. E o prêmio Bibi Ferreira de melhor musical vai para... Once! Começo pedindo desculpas, 30 segundos será pouquíssimo. Impossível. Eu sonho com Once desde 2013. Foram mais de 10 anos, mais não, foram 10 anos para conseguir encontrar os meus parceiros, para conseguir encontrar esse elenco, esse diretor foda. Desculpa. Cadê Fernanda Maia? Caralho, que mulher. Se não fosse o Carlão, eu te pegava. Te pegava. Malu. Para que todo lindo. Ano você leva beijo na boca de mulher. Chega, não. Não, chega. Esse ano não, por favor, gente. Mas, enfim, quero agradecer imensamente a todos esses que estão aqui. Oi, que linda. Agradecer Dani, Marco, que junto comigo sonharam isso, junto com todos vocês e aos nossos patrocinadores. Me ajudem para que eu não esqueça. Claro. Claro, Foxconn, Lorenzetti, Sonda, Unimed Seguros. E é isso. É isso. Muito, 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 muito obrigada. E assim encerramos a 10ª edição do Prêmio Bibi Ferreira. Parabéns aos premiados e obrigada a todos.